Quero um apartamento de frente, primeiro andar, por favor. Germano, eu fiz de tudo pro Apolo me dizer o que, que tinha dentro desse embrulho. Mas ele não caiu nessa, não. Disse que era uma surpresa pra você. A maior surpresa pra nós é você estar aqui conosco. Não, mas escuta, essa surpresa é só pra Germana ou é pra todo mundo? Eu posso participar? Na verdade, é pros dois. Ah, é um presente de casamento meio atrasado. Ah, que ótimo. Porta-retrato, eu adorei, é lindo. Agora eu tenho que escolher uma foto especial pra eu colocar nele. Você gosta de órfãos? Tem alguém que não gosta? Eu sou louco por órfãos. Então, a pedido do Raí, eu mandei fazer órfãos para o Lush. Waffles, né, gente? Waffles. Você prefere waffles, não é? Se tem órfãos ou waffles, eu não vou ter coragem para resistir. Ó, Paulo, eu tô achando que você já sabia que tinha waffles aqui. Oh, quer dizer, waffles. Você só veio para filar waffles. O Paco também adorava waffles. O Waffles também não comia. Você tá lembrada de mim? Claro. Você é a Moa, não é? Namorada do Apolo. Por favor, Moa, pode entrar. Dá licença. Você tá de mudança? Tô. Você se separou do seu marido? Desculpa, amor, mas eu acho que você não veio até aqui pra saber se eu me separei ou não do Felipe. Eu vim aqui por causa do Apolo. Ah, então você perdeu o seu tempo. Eu não tenho nada a ver com ele. Então por que a separação? Francamente, amor, eu acho que eu não tenho que dar explicação da minha vida pra você. Eu não quero que você me explique nada. Só vim aqui pra te fazer um pedido. E um pedido muito sério. Eu não posso perder o Apolo. Eu não vou conseguir viver sem ele. Eu tô doente, Preta. Se eu perder o Apolo, eu morro. Eu tô falando sério, eu morro. Agora você se afasta dele, por favor. Eu não tô entendendo por que você tá falando isso pra mim. Eu, por acaso, ando correndo atrás do Apolo? Ele tá com você, não tá? Preta, eu conheço o Apolo melhor do que ele mesmo. E eu sei que ele tem uma atração muito forte por você e que você tem uma atração por ele também. Não, mas peraí, agora você me conhece mais do que eu mesma também? Sabe tudo dos meus sentimentos? Preta, não nega. Você sabe que é verdade. Agora, se eu vou te falar uma coisa. Nenhuma mulher nesse mundo, nem você, nem nenhuma outra, é capaz de ter o amor que eu tenho por esse homem. Peraí, mas o que é isso agora? É um concurso? Um campeonato pra ver quem é mais capaz de amar o Apolo? Olha, fica tranquila, porque eu não tenho pretensões de entrar nessa competição pra ganhar o Apolo como troféu. Vai pra casa. Fica quietinha, filho todinho seu. Eu sei que você e o Apolo... Você não sabe de nada, menina. Não sabe de nada, mas eu vou te dar um conselho só pra você não ter perdido a sua viagem, tá? Não é desse jeito que se segura homem. Agora, pode ir embora. Desculpa, eu só queria... Boa sorte. Tchau.